Vem, Jamaica, vem te mostrar uma coisa que eu aprendi a fazer. Mas olha, você tem que ficar olhando, viu? Olha o que, mulher? Deixa eu jogar meu jogo. Caminha, homem. Fica aí. Vou fazer uma estrelinha pra você ver. Que estrelinha. Fica assim, Se quiser olhar a Jamaica. estrelinha, vai pro sol de noite. Ah, Eu tô jogando meu jogo, mulher. Bora, Jamaica, olha pra cá, vou fazer a estrelinha. O que foi? Vou fazer a Fala estrelinha ligeiro pra você ver. Mulher, eu tô jogando meu jogo. Vai. Viu, Jamaica? Eu tô jogando meu jogo, não posso perder, não. Jamaica, eu tava fazendo a estrelinha pra tu olhar, Jamaica. Eu tô jogando meu jogo. Tá tão bom aqui. Mas aqui é melhor, olha pra mim, Jamaica. Eu tô jogando meu jogo, minha linda. Eu não posso sair, não. Larga esse jogo. Não, homem. mulher, peraí. Depois você joga, Jamaica. Quando eu terminar aqui, eu falo contigo. Oh, meu Deus do céu. Eu não posso perder, não. Olha, Jamaica, pra cá, Jamaica. Aí, ó, perdi. Aí, pronto, agora você vai olhar Não, pra começar mim. outra partida. Ô, Jamaica, é rapidinho.